Olá galera do canal Manx Play, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E mais uma vez, vamos falar aí do Truck Simulator Pro USA. Sim, mais uma vez, falando desse jogo de cenários tão incríveis, tão bonitos, tão grandiosos, mas com problemas na mesma quantidade, tá certo? E vamos falar sobre um problema desse jogo, que eu não falei assim com bastante ênfase, mas que eu quero falar agora. Mas antes eu quero pedir para que vocês inscrevam-se no canal, ativa aí o sininho, marca a opção todas, deixe seu like, curta e compartilha, tá certo? E deixe nos comentários o que você acha, né, sobre esse probleminha que tem nesse jogo, né? Aliás, na minha opinião é um problemão, né? Deixa a sua opinião, o que vocês acham sobre isso. Bem, antes de falar desse ponto crítico do jogo, eu só vou recapitular os pontos que eu já tinha falado antes, tá? Para aí sim falar desse ponto específico. Bem, eu já tinha falado aí da jogabilidade, que realmente precisa melhorar muito, e da câmera de movimento, né? Ela precisa de otimização, ela precisa, mas melhorar profundamente, porque ela se posiciona, a angulação de posição dela não é dos melhores, tá longe de ser, tá certo? Então são esses dois pontos, mais otimização de alguns comandos e esse outro ponto que é fatal, porque é um absurdo, e eu vou mostrar isso ponto a ponto para vocês, né, para vocês entenderem do que eu estou falando. Primeira coisa que eu vou estar mostrando para vocês antes de falar, eu quero, olha só, o gráfico é bonito, o cenário é bonito, hein? Eu estava conversando, agora eu não vou lembrar o nome de um inscrito, me perdoe que eu não vou lembrar, que ele sempre coloca na Smart TV os meus vídeos para assistir depois. E eu faço isso também porque eu coloco na Smart TV para poder ver a qualidade, como é que ficou, né? E na Smart TV esse cenário aqui é outro visual, é impressionante. Bem, foi só uma observação. Eu só vou atravessar aquela ponte ali, ó, e vou encostar o caminhão pra gente falar desse ponto crítico do jogo, tá? E mostrar aí com ponto a ponto. Opa, abriu o farol, agora já. Aliás, outro ponto crítico nesse jogo, o farol. Eu particularmente mal consigo enxergar o farol. Pronto, eu vou descer aqui e aí vou entrar no menu para a gente poder falar sobre esse ponto aí que eu acho bem crítico no jogo. Bem, vou parando por aqui. Deixa eu puxar um pouco mais pra frente. Pronto, aqui tá bom. A parada é o seguinte. Eu vou colocar aqui no menu. E vamos falar de um dos grandes problemas desse jogo. E eu quero a opinião de vocês, se vocês concordam comigo ou não. Bem, eu já falei por diversas vezes a questão da jogabilidade com a câmera de movimento e otimização dos comandos. Agora, tem um problema nesse jogo que me lembra muito o jogo Real Racing 3. E que problema é esse? Eu chamo que é um verdadeiro estelionato de jogos, de game. Porque o problema é esse aqui, eu vou colocar aqui em revendedor. Vou colocar aqui, vou colocar o
Iron Titan aqui. Bem, apareceu aqui, ó. R$350 mil. Eu tô jogando faz tempo. Eu tenho apenas 43. Entendeu? Então, o grande problema desse jogo é os valores de tudo. De tudo. Porque é um jogo que realmente, é, com perdão da palavra, mas é um estelionato. Porque eles cobram por tudo e eles não cobram barato. Eles realmente enfiam a faca, a verdade é essa, sem dó. Então você vê aqui, ó, 350 mil. Ah, mas é um valor, tá, mas você ganha muito pouco. E teve um inscrito, que eu infelizmente eu não vou lembrar o nome dele, ele falou assim, olha, eu gosto do jogo. E o valor, eu concordo com o valor, porque é para simular a realidade. Me desculpe aí o seguidor, aí o inscrito. Vou discordar aí com todo respeito. A gente precisa levar em consideração que isso aqui é um jogo. Não dá para ser. Existe uma escala, sabe? De 1 para 10, de 1 para 20, de 1 para 30. A questão dos valores precisa de uma escala real para a realidade de quem joga. Então, a escala não pode ser 1 para 1. Então, se eu ganho R$3 mil por mês, eu não vou conseguir comprar um caminhão de 350, 400, 500 mil. Não vou. A verdade é essa. Agora, você precisa de uma escala. O jogo é feito em cima de escalas. Escalas de tudo que você possa imaginar. Então, é preciso de uma escala real. Olha o tanto que eu já joguei e olha só o que eu tenho para comprar um caminhão desse. Não tem como. Ah, mas você pode alugar, que não sei o quê. É outra coisa que também eu, particularmente, eu sou meio contra. Acho que você tem que dar mais possibilidades de você comprar. Mas não é só isso, tá, gente? Não é só isso. Vou aqui para... E tem outras coisas também que fazem com que esse jogo ele seja... Olha, seja um sufoco para você adquirir os caminhões. E para você ganhar também moedas, enfim. Bem, eu vou tentar... fazer, quer ver? Algumas carretas você até consegue, alguns e-box você até consegue comprar. Eu já tô prestes a comprar um, mas aí tem a questão dos níveis. É outra coisa que eu preciso falar. Para você subir de nível aqui também é um sufoco. Você precisa de muitas viagens e não acompanha. Essa escala que eu falo não acompanha, sabe? É, essa escala no Truckers e no Universal Truck, ela é um pouquinho menor, ou seja, entre aspas, facilita um pouco mais. Aqui não. Aqui é muito difícil, você precisa fazer muita viagem. Começa a ficar chato, você fica com o mesmo caminhão, ou você tem que ficar gastando dinheiro alugando, e o aluguel também não é lá dos mais baratos, e por aí vai. E aqui você tem as moedas, e você tem um outro dinheiro virtual, que é para você desbloquear o quê? Os mapas. É outro absurdo. Eu vou colocar, deixa eu ver aqui o mapa. Veja ali, ó. Em cima eu tenho 5 diamantes. Até agora é só o que eu consegui. Aí você vai aqui no mapa para desbloquear. Tá aqui, ó. Nível de estado exigido 40. Sabe quando que eu vou chegar nesse nível aqui? Talvez daqui uns 5 anos, porque não é possível. E para desbloquear, é que tá, não dá para ver direito, mas a princípio parece que é 200, ou é 2000, não sei. Eu tenho 5 e para ganhar é difícil. Tem a bandeirola americana ali, ó. Tá vendo? Eu tenho 770. Para você desbloquear uma cidade, para você comprar, você gasta ali 400. Ou seja, para eu conseguir desbloquear todas essas cidades aqui que já estão liberadas, que eu tenho que pagar ainda por cima, vai demorar muito, entendeu? Vai demorar muito, mas muito, muito, muito. Por exemplo, eu vou ver se eu consigo pegar uma cidade. Tem aqui a Moss Rock, essa aqui já está liberada. Ó, Astoria, bem aqui, ó, não está liberada. Se eu venho para cá, para tentar liberar, é uns 400, umas 400 bandeirolas dessa daqui. Ou seja, fica inviável, porque você não ganha tantas. Você não ganha tanto diamante. O dinheiro virtual você não ganha tanto. Então, assim, acaba virando um estelionato terrível. É muito difícil.
Aí você faz o seguinte, para facilitar, eu vou com o dinheiro real. Então vamos ver quanto custa. Vamos aqui, ó. Tem as banderolas aqui, esse aqui é VIP, ó. Olha só. Esse aqui não vai dar. Vamos em outras aqui. Ó, 194, 389, 97, 47. Mas aí você compra, vem pouquinho, tá vendo? Outra aqui, 23. Ou seja, vai ficando muito, mas muito difícil aqui, ó. Eu falo banderola, mas é distintivo, né? Então aqui, ó, 3.200 distintivos. Vamos ver, deixa eu ver aqui quanto custa. Ó, o 389, 149, o mais baratinho ali, ó, 23 para 500 diamantes. Só que para você liberar apenas um mapa, vai quase tudo isso. Ou seja, fica muito difícil. É o que, sabe, aquele tipo do jogo que você vai desistir dele fácil. Porque a jogabilidade já não é boa. A câmera é horrível. E para você conseguir um caminhão, você tem que vender um rim. E aí, como é que faz? Não tem como, é muito difícil. Realmente é muito complicado esse jogo no quesito aí, você comprar ou desbloquear. E tem outra situação que eles colocam. Eles colocam um desafio. Tá aqui, ó, desbloquear. Olha quantos diamantes para desbloquear. O segundo aqui, ó, 300 diamantes. Eu até agora só consegui 5. 5. É isso mesmo. Então, aí vocês me dizem, deixa nos comentários o que você acha. Você acha realmente que é possível? Não dá, não tem como. É muito complicado. E tudo que você vê aqui é muito caro mesmo, sem dó, entendeu? Sem dó. Bem, gente, eu espero que vocês tenham... Eu queria muito fazer esse vídeo meio que por indignação. Tudo bem que os desenvolvedores talvez não, nem vão ver esse vídeo, mas eu queria fazer esse vídeo. Eu tô até um pouco assim, fazendo vídeo meio que de bobeira, aleatório, vou falando. Sabe, eu tô até, o vídeo até um pouquinho ruim. Mas é isso aí, espero que vocês tenham curtido aí, tá bom? Deixa nos comentários o que você acha aí do preço de tudo aqui. Tudo é muito difícil, tudo é muito complicado, tá certo? Então é isso, um abraço a todos, até o próximo vídeo e não esqueça, inscreva-se no canal.